E o senador José Medeiros também engrossa o time aí dos políticos que criticam a atual gestão do governador Pedro Taques. Ele que se filiou ao Podemos vai buscar a reeleição para o Senado com um discurso de uma gestão menos estadista, e o Podemos vem tentando destaque em Mato Grosso e também no cenário nacional. E sobre esses outros assuntos, nós vamos conversar com o senador José Medeiros, agora aqui no Jornal do Meio-Dia. Boa tarde, senador. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde a todos os telespectadores. Senador, o senhor é candidato à reeleição ao Senado. Mas, na verdade, pré-candidato, né? Pré-candidato, mas hoje já pode falar que é candidato. Só não pode pedir voto, senador. Só não pode pedir voto. Agora, por qual grupamento político aí? Então, junto ao governador Pedro Taques, em outro agrupamento político? Junto com o governador Pedro Taques é praticamente impossível, porque nós estamos num grupo de partidos que acabaram tomando a decisão unânime de não caminhar com o governador Pedro Taques. Então, a tendência é criar um outro grupamento. Nós, nesse momento, temos conversado bastante com o Dirceu Rossato, mas os partidos todos estão conversando também com os outros candidatos. Essa eleição está um pouco sui generis, porque em outras épocas, nesse tempo, já se sabia quem eram os candidatos. E dessa vez, ainda até agora, tem a candidatura posta mesmo, tem a do governador, as outras estão sendo construídas. Senador, e o senhor se enquadraria aí dentro daqueles que são chamados hoje como ex-aliados do governador Pedro Taques e que têm críticas fortes, duras à administração dele? Olha, nós estamos... Cada eleição é uma eleição, né? Eu tive duas eleições com o governador Pedro Taques. Fui ao Senado da República após ele assumir o mandato de governador. E hoje nós vamos estar numa outra composição. Obviamente que se tivesse acontecido tudo as mil maravilhas, é possível que estivéssemos juntos. Não aconteceu. Isso não cabe aqui ao eleitor quem vai julgar, na verdade, esse mandato do governador Pedro Taques. Eu faço as críticas, obviamente, no terreno da política, da gestão, não se refere de cunho pessoal. Agora, óbvio, a expectativa era muito grande sobre esse mandato do governador Pedro Taques e acabou não acontecendo, e por essas e outras, vamos dizer, outras intercorrências, acabou se formando um grande grupo e, por coincidência, grupos que eram aliados. Aliás, como aquela eleição foi acachapante, o número de pessoas que apoiou o governador Pedro Taques, era até natural que nessa eleição agora tivesse outros grupos, até porque o grupo estava grande demais, né? Agora, uns saíram brigados pessoalmente, outros saíram mais rompidos. O nosso rompimento é mais questão mesmo de projetos. Nós achamos que tem como construir um outro nesse momento. A meu ver, por exemplo, lógico que sou eu para ir sugerir ao governador Pedro Taques, mas a meu ver, ele no parlamento, nesse momento, teria até mais chance de reeleição, mas isso é uma decisão, obviamente, dele. E por que eu digo isso? Porque nesse mandato a gente viu que boa parte dos governadores não se deram bem. Veio crise econômica, veio todas as intercorrências que aconteceram, e a expectativa e as propostas que o governador tinha feito, inclusive na área de saúde, acabaram não acontecendo. Estive em Rondonópolis agora há poucos dias, o hospital regional querendo fechar, e essas cobranças são muito fortes. Então, eu tenho a impressão que quem estiver do lado do governador Pedro Taques agora, o desgaste será muito grande, porque vai ter que responder por tudo isso. O senhor falou aí que Mato Grosso precisa de um outro projeto. O senhor disse também de que existia uma expectativa muito grande em relação ao atual governo. Onde é que as expectativas acabaram sendo frustradas no governador Pedro Taques com um ênfase maior? Eu penso que... O relacionamento dele com os políticos? Isso é de menor importância, né? Isso é de menor importância porque, vamos lá, eu penso que eu não conheci político com um relacionamento pior com a classe política do que André Putinelli em Campo Grande. Como a gestão era muito boa, as pessoas não querem nem saber que jeito que ele está tratando político ou não, vota e tal. A população vota no que se fez. Então, e o fato dele ser, de falar, é um baixinho marrento, é estilo Romário, as pessoas já conheciam ele. Então, não é muito por isso. O problema não é esse. O problema não é esse. O problema é o que deixou de ser feito. Exato. Exatamente, é por aí.
matou a charada porque, por exemplo, quando nós fizemos uma campanha focada na saúde e depois, por todos os motivos que já se conhece, isso acaba não acontecendo, o eleitor não quer saber, ele simplesmente fica frustrado e não importa quem seja a pessoa, acaba não votando. O senhor falou agora há pouco, no início da entrevista, de que o Podemos estaria conversando com o pré-candidato ao governo do Estado, Dirceu Rossato, do PSL. Ele tem chances de se compor com outro grupo ou essa candidatura própria dele é para valer? Olha, o que ele me passou foi muita segurança de que é candidato e vai até o fim. Então, esse grupo de partidos tem conversado, obviamente, mais a miúde com ele. Ele, obviamente, está viajando e quando voltar nós teremos mais uma certeza ou não. Dessa, porque vamos dizer assim, está nos últimos momentos, os atos preparatórios para a convenção, para os partidos se acertar, e óbvio, a decisão está iminente, tanto para ele, como para Mauro Mendes, quanto para Hélio Fagundes, que são os candidatos que estão se propondo a disputar com o governador Pedro Taques. Senador, só para a gente encerrar aí, hoje o que se observa é o seguinte, do lado do governador Pedro Taques e do outro lado, onde estão lá os ex-aliados, tem muita acusação, muita crítica, xingamentos, agressões verbais. Aí vem alguém e diz o seguinte, olha, o eleitor, a população não quer mais isso. O que o eleitor quer é proposta. O que seria essa espinha dorsal de um novo projeto para Mato Grosso? Veja na bem, linha Lúcio, de mudança do que está colocado aí. Veja bem, Lúcio, ninguém mais que você para entender a respeito do que o eleitor quer. Na verdade, eleitor gosta sim de um pouco de sangue, de um pouco de pancadaria nas eleições, ele vibra. Há até um ditado que diz, gosta da crítica, não gosta de quem critica. Então vai caber a cada um com as suas estratégias, com seus marqueteiros, saber a dosagem disso. Porque a dosagem, a diferença entre o remédio e o veneno está na dose. A meu ver, realmente, o eleitor mato-grossense e o brasileiro, ele está querendo nesse momento, ele já sabe que político briga mesmo. Então, ele não está muito interessado tanto nessas coisas. Eu vejo que ele está interessado, Mato Grosso, por exemplo. Quando é que sai o VLT? Qual a proposta que vocês vão ter para esse VLT na segunda-feira, quando vocês assumirem o governo? O que é que vocês têm em mente para a saúde na segunda-feira, quando vocês assumirem o governo? Quem for candidato vai ter que dar essas respostas muito claras, porque o eleitor vai estar observando de forma com muita importância esse esquisito, porque é uma coisa que eu vejo que incomoda. A segurança, o que é que tem? Bom, toda a campanha fala de segurança e de saúde, mas é um item que está ocupando a mente das pessoas. E nesse momento a saúde está até fechando algumas filantrópicas, quer dizer, as pessoas querem o resultado. E fechando aí, só uma observação, o eleitor ele acaba até gostando, né? Dessa briguinha dos políticos, porque é a chance que ele tem que saber daquilo que esses mesmos políticos tentam esconder. Ficam sabendo, é o momento que o sol bate no lado escuro da lua. Senador, obrigado pela presença e pelas informações aqui no Jornal do Meio-Dia. Eu que agradeço, Lúcio.